警告！警告！澳門氣象台發出緊急危險警告，颱風溫黛正迅速移向本澳，將會嚴重吹襲澳門全境。現已確認本颱風將會達至10號風球級別，預料將出現危險風暴潮，陣風風速更可達每小時260公里。請澳門全體市民立即採取安全預防措施，請即前往堅固建築物避難，並遠離所有沿岸地區。請留意政府最新指示，保持鎮定。廣播完畢。Atenção! Atenção! O Observatório Meteorológico de Macau emitiu um aviso de perigo. O tufão anda aproxima-se rapidamente e afetará todas as áreas da província de Macau. Foi confirmado que este tufão atingirá o sinal número 10. São esperadas ondas de tempestade perigosas e ventos com velocidades de até 260 km por hora. Os cidadãos de Macau são solicitados a tomar precauções de segurança imediatas. Procure abrigo em um local resistente e mantenha-se afastado de todas as áreas costeiras. Siga as instruções oficiais e mantenha calma. Fim da mensagem.